a sua foi. Você sempre você viu quando você ia na minha casa, a gente fazia carinho, a gente tinha filme junto. Você sabe, você achava mas esse tempo era uma todo que era brincadeira? Sim, porque eu gosto de homem, não gosto de mulher. Pra mim era brincadeira. Você nunca me deu uma chance, e velho. Nem votar, não vai ter chance entre a gente. É isso meu. Que eu tenho que entender. Não meu, vai ter uma chance entre a gente. Não tem chance, não tem oportunidade, você não. Perdeu vai... a amizade. Com certeza. Perdeu a amizade. Você tá louco? Olha. Meu, a gente tem que respeitar anos. O que o cara quer, pô. Exatamente. Não, moça, ó, dá licença. A gente, mano, a gente é amigo há anos. E aí? Anos. Você jogou tudo em fora, porque você. Eu não joguei fora. Você. Maliciosa, meu, você foi maliciosa. Feito pra mim. Você não, não tem noção gente, disso. Olha como... Ui. Oi. É louca, olha como... Ô, amiga, você tá parecendo um pouco psicótica não, agora. Mano, você não tem noção, a gente tem tudo a ver. Mas até aí. Conexão, muito mas é, eu tenho a ver até com... Até o nosso gente, mapa astral é tudo, tipo, mano, tudo a ver, você não tem noção. Eu e a Lana Del Rey temos todos a, tudo a ver também, mas a gente não fica junto, entendeu? A gente é...